Ali, ó. Ó. Ô, porra, errei. Eita. Pô, tá vendo que quando eu erro e dá certo, eu falo que quando eu erro, olha o que eu achei. O quê? Olha o que o malandro faz, ó. Ó. Tá vendo? Quando eu erro e dá certo, malandro. Aqui eu vou tirar a manga e ainda vou parar pra ela não cair no chão, ó. Vamos ver se tu segura mesmo. Oh. Porra! Errou! O carro quase! Ainda até a vara, eu vou esconder de novo, porque eu não sou besta, pra o povo não aprender. Bem docinho, ó. Ah, tá quente.